Olha, terceira vitória seguida, o que você achou do jogo e feliz por voltar a marcar? Sim, sempre vou marcar, né? Todo atacante gosta de marcar. Tava ficando chateado já, tava conversando com meus companheiros, eu acho que graças a Deus hoje pude, o Juliano pode dar assistência, o Renato também, então fico feliz. Toda hora eu faço movimento ali, então se eles me acharem, eu vou estar sempre perto do gol. Fico muito feliz de ajudar os companheiros hoje, mais uma vez, com os gols e a vitória. Boa, obrigado, Roger. Valeu. Acho que o time desde o primeiro minuto buscou a vitória. Primeiro tempo, a gente fez um bom primeiro tempo, a equipe deles estava bem fechada. A gente circulou bastante a bola e a gente fez a equipe deles cansar. E no segundo tempo, com a equipe deles mais cansada, a gente conseguiu os espaços e conseguimos fazer os gols que nos deu a vitória. Obrigado. Valeu.